Olá, bem-vindos ao Fabricar, um canal totalmente dedicado à arte de produção de cerveja artesanal. Hoje vamos falar sobre questões controversas, como decidir o que é melhor, o que é certo, o que é errado, né? Tem muita coisa disso ligado aqui na cerveja. Se você não me conhece, meu nome é Marcelo Fenol, sou cervejeiro artesanal há mais de 10 anos e estou aqui no YouTube já, pelo menos desde 2002, trazendo coisas de cerveja e outros assuntos. Tá com dúvida? Coloque no comentário, vou ter o maior prazer em responder. Vamos lá, então? Antes de tudo, a gente tem que começar a pensar assim: só existe um jeito de fazer cerveja, né? Lembra daquela propaganda? Existem mil maneiras de preparar Neston? Então, eu acredito que a cerveja artesanal ela também é bastante flexível. Tem muitas formas de fazer cerveja. Algumas delas são as formas tradicionais, tidas como mais corretas, né? Mas o que que é aí o que a gente chama o conceito do que é correto, né? Que compõe esse jeito certo de fazer cerveja. Primeira parte, a gente tem que pensar em relação ao processo. Então, toda cerveja ela deve seguir um processo padrão. Processo que fala ali da mosturação, depois da fervura, depois do resfriamento, depois da fermentação, depois do acondicionamento. Essas etapas têm que acontecer nessa ordem. Não dá para inverter essa ordem, né? Mas dá para, em alguns casos, pular algumas dessas etapas. Por exemplo, dá para fazer cerveja sem fazer a mosturação, como por exemplo, fazendo ela com extrato de malte seco, ao invés de fazer com grãos tradicionais. Dá para fazer cerveja sem fazer etapa de fervura, por exemplo, a Berliner Weiss é um exemplo tido muito tradicional para fazer cerveja sem fervura. Dá para fazer cerveja sem resfriamento, por exemplo, o processo australiano no chill, no qual eles deixam depois ali da fervura, coloca todo aquele mosto quente dentro de um vasilhão do fermentador, fecha ali e deixa esfriando do dia para a noite, para depois, no dia seguinte, fazer a inoculação da levedura. E dá para fazer também a cerveja sem etapa de lagre, né, de acondicionamento. Por exemplo, a maioria das cervejas jovens, cervejas Kvikes, né, que não precisa de maturação, cream ale, German Weiss também não precisa, praticamente, ou precisa bem pouquinho. Algumas stouts e porters também dá para fazer logo depois da fermentação, já está praticamente apta aí para o consumo. Em relação aos ingredientes, né, o que que é o jeito certo? Muita gente pensa que cerveja certa é aquela que é apenas a puro malte, né, que tem somente lá a água, os grãos, o lúpulo e a levedura. Mas nem sempre é assim. Tem muitos estilos que admitem os ingredientes comuns, né, como baunilha, capim-limão, mel, chocolate, nozes, maracujá, né? Por aí vai. Também existem cervejas que têm alguns ingredientes já incomuns, não tão tradicionais e que exigem esses ingredientes de algum tipo de preparo, algum tipo de tratamento para que não evite, que evite problemas, né? Por exemplo, itens oleosos, né, como castanhas, né, geralmente são tostadas ali no forno com algum papel que absorva aqueles óleos para retirar o óleo da castanha. Itens que são tóxicos em grande quantidade, né, por exemplo, noz moscada seria um exemplo muito tradicional. Algumas sementes cumaru também é tóxico se a gente consumir em grande quantidade, né, só pode usar um pouquinho. Então também tem que ter alguns cuidados. Itens também como pimentas e outros aí que podem ser muito agressivos se colocados em grande quantidade, ou você pode fazer algum tipo de preparo para que evite algumas das características sensoriais, né? A pimenta a gente consegue, por exemplo, extrair mais sabor e menos agressividade da picância dela fazendo alguns tipos de preparo para usar em cervejas, né? E aí, por último, existem alguns ingredientes que são extremamente exóticos, que são aí em algumas cervejas. Eu já tive a oportunidade, por exemplo, de tomar uma Rauch Beer feita com carvão. O malte foi malteado com, né, com carvão e com salmão. Então ele tinha aquele sabor de salmão na Rauch Beer, uma coisa bem exótica. Também tem cervejas que adicionam flores, bacon, kefir, né, feno grego. Muitas coisas aí bastante exóticas que não são tão tradicionais, mas existem. E não é porque utiliza esses ingredientes incomuns e muito exóticos que não é um jeito certo de fazer cerveja, né? Então, vamos pensar aqui agora em alguns procedimentos que realmente são controversos. Para esse vídeo, separei dois: resfriamento após a fervura. Resfriar rapidamente ou manter o mosto quente durante a lupulagem de Whirlpool? Como fica o hot side aeration, né? Oxidação a quente.
O segundo, mexer na câmara de grãos durante a mostura. Como fica a clarificação e extração, né? Devo mexer ou devo deixar a cama quieta? Mas antes disso, se você quer aprender mais, se você quer aprender tudo sobre fazer cerveja, entender ingredientes, processos, receitas, uso de softwares, né? Quer se tornar um verdadeiro mestre cervejeiro? Quer ter um apoio direto meu nessa jornada, estando aí do teu lado, tirando dúvidas sempre? Então, não deixe para depois. Faça hoje mesmo o meu curso de cerveja artesanal no link marcelofenol.quebook.br, que você vê na tela, ou apontando o celular para esse QR Code gigantesco que está aí. O meu curso básico, ele não é tão básico assim. Já é um curso que tem 20 horas aulas, mais 3 bônus com 5 horas aulas, totalizando ali mais de 25 horas aulas. Dá uma olhadinha no canto aí, o tanto de matéria, né, o conteúdo que forma essa ementa. Então não deixe para amanhã, utilize agora que a gente está com uma promoção aí com um precinho formidável. Faça lá o meu curso para você fazer cerveja comigo. Continuando aqui, vamos falar um pouquinho sobre as formas de resfriamento. Então, uma das hipóteses é o resfriamento rápido após a fervura. Qual que é o objetivo de um resfriamento rápido? Resfriamento rápido aumenta a clarificação da tua cerveja, acelera a decantação de trube, né? Diminui o risco de formação de DMS, né? O DMS é formado ali principalmente pós-fervura, né? Os percursores podem acabar aparecendo ali sem ter a evaporação para levá-los embora, né? Então pode ter essa formação de DMS pós-fervura. Então tudo isso daí é benéfico num resfriamento rápido. E quando a gente deve fazer o resfriamento rápido? Praticamente em todos os estilos que não tem uma lupulagem ali de Whirlpool, né? Então a maioria dos estilos, tirando aí IPA, NEIPA, é alguma coisa hopping, você vai poder fazer um resfriamento rápido, que é o melhor para a tua cerveja. E quão rápido é ser rápido? Numa cervejaria comercial, onde a gente tem um volume imenso, o resfriamento pode levar em média de 30 minutos ou uma hora, e em alguns casos até mais de uma hora. Eu já vi isso acontecer. No caso do caseiro, que é a maioria de nós, né, de 10 a 30 minutos seria considerado um tempo rápido de resfriamento. E o resfriamento lento após a fervura, né? Quando é que a gente deve usar e quais os objetivos? O resfriamento lento, ele vai deixar mais tempo, como a cerveja com um mosto quente, ela é mais fluida, então você tem mais tempo para o trube compactar. Então, se você faz aquele movimento de Whirlpool a quente, você tem mais tempo para a formação ali daquele trube e ter uma compactação melhor, né? A formação de DMS, ele é improvável na maioria dos maltes bem modificados, né? O DMS é mais comum em malte Pilsen, e mesmo assim são raros. Então não se preocupe com o resfriamento lento, que você não vai ter aí problemas de DMS na maioria das suas cervejas. Mas se você está tendo problema de DMS, então se atente aí para ver se foi por causa desse resfriamento lento, tá? Não manter nada. Às vezes também é fácil você tirar o Pilsen, colocar um Pale Ale e pronto, já não vai ter praticamente chance de formação de DMS. Quando você vai usar o resfriamento lento, né? Então, por exemplo, em todos os estilos que façam muito trube, né? Por exemplo, se você usa grãos não malteados, como aveia, centeio, forma aquela gelatina, né? Muito, muito gosmenta, grãos que têm muita proteína, né, ou ingredientes em comum, é interessante o um resfriamento lento para dar tempo da formação desse trube, né, eles decantarem ali no final dessa fervura. Quando você fizer lupulagem de Whirlpool, também vai ser muito provável que você precisa desse resfriamento lento, né, abaixa ali para casa ali dos 90 graus e começa a sua lupulagem. Essa temperatura alta, ela é necessária no Whirlpool, principalmente para quando você quer volatilizar o mirceno, né, aquele componente mais gramíneo ali presente na lupulagem. Então, é ideal você fazer aí essa lupulagem de Whirlpool a quente no final para dar esse acabamento na tua lupulagem. E algumas questões controversas, né? A questão do hot side aeration, né? A oxidação de mosto quente. Poxa, se eu estou mantendo ali aquilo quente, não vou aumentar a chance de oxidação, principalmente se eu fizer o movimento de Whirlpool? E a resposta é não, né? Esse problema do hot side aeration, ele acontece principalmente na etapa da mosturação, na presença das enzimas. Depois que as enzimas foram inativadas, a chance é mínima de combinação ali de fenóis, né, presentes no mosto com oxigênio. Então, a chance é mínima de acontecer esse tipo de problema. Então, você pode fazer sem medo nenhum. Nossa próxima discussão em relação à cama de grãos. Então,
Quando que eu não devo mexer na cama de grãos durante a mistura, né? Ou seja, vou colocar água, colocar a cama de grãos lá e deixar quietinha durante toda a mistura. Então, isso é importante para você ter uma boa filtração, né? Um processo de recirculação constante que acontece ali com uma bomba ou mesmo manual, né? Que você vai tirando ali. Ele é importante porque ele retém proteínas e afina o corpo da cerveja, né? É importante que você não faça uma recirculação muito intensa durante toda a mostura, porque senão você pode tirar proteína demais e acabar tendo problema de formação de espuma, né? Então a espuma vai ser aquela espuma efervescente, mas é adequado fazer um pouco. E também para manter essa fluidez aí do mosto, né? Passa uma mistura muito boa do teu mosto. Para isso, você não mexe na cama de grãos. Quando é que você usa essa técnica? Basicamente aqui em todos os estilos que tenha uma OG baixa a média, né? Ou seja, você não tem muito grão ali dentro, você não vai ter problema de entupimento. E nos estilos que tiver grãos muito proteicos ou não malteados, porque aí o ideal é que você coloque o malt pilsen embaixo para fazer filtração e todos esses grãos problemáticos você coloca ali por cima com calma e deixa eles quietinhos ali, né? Aveia, centeia, deixa eles por cima da cama de grãos. Porque se você misturar tudo e for lá para baixo, eles acabam fazer aquela gelatina que forma, acaba indo ali para o teu fundo falso e vai acabar entupindo, você não vai conseguir fazer a filtragem. Mas se você usar biabe, por exemplo, aí já não tem problema, né? Biabe eu tô falando de saco mesmo, né? Saco de tecido. Aí não tem problema, porque ali é muito difícil você ter que essa gelatina coagule ali no saco inteiro, né? Dificilmente você vai ter problema de filtração. Mas na maioria dos sistemas, se você tem esse tipo de grão, deixa ele quietinho ali por cima. E quando é que você deve mexer na cama de grãos durante a mostura? Então a gente mexe na cama de grãos com o objetivo principal de aumentar a eficiência e de resolver problemas de entupimento do fundo falso, né? Então quando é que a gente vai usar essa técnica? Por exemplo, em todos os estilos que tem uma OG muito alta, você precisa mexer aquilo lá para aumentar a extração, porque senão você vai ter uma eficiência muito baixa. Em vez de você ter ali um 72, 75%, acaba que você tem um 60, 65%, justamente porque você não conseguiu extrair os açúcares ali do grão. Se você trabalha com equipamento que ele também tem uma viscosidade muito alta, né? Ele tem ali pouco espaço para o líquido, né? E o líquido e o grão ficam muito concentrados, então você vai precisar mexer para ter uma atividade enzimática que percorra todos os grãos e para que também quebre aqueles grânulos que são formados, né? Acontece quando a gente tem uma cerveja assim, que forma aquelas bolas de malte e a água, né, do mosto não chega lá dentro. E se você não mexer, você não vai ter extração nem conversão nenhuma, vai ter eficiência baixíssima. Então, para desconstruir esses grumos formados e ter uma melhor mistura das enzimas, passa essa recirculação. E é obrigatório aí se você tem gristes acima de 50 quilos, né? Qualquer panela já semi-industrial ou industrial acima de 50 quilos de malte, é interessante que você tenha ali um movimento de mexer para você ter uma extração menor, senão a tua cerveja começa a ficar muito caro para o tamanho que ela é, né? Você consegue com um simples motor ali diminuir o custo da tua cerveja, né? Isso é muito importante quando você tem essa volumetria mais alta. E o que fazer depois de mexer na cama, né? Tá, mexi ali, ficou todo turvo o meu mosto. O que que eu faço? Deixa quieto, deixa recirculando ali por mais 10 ou 15 minutos, que aí a cama de grãos volta a filtrar novamente e você vai ter o teu mosto limpo novamente, né? Tanto a parte proteica quanto a parte das partículas de suspensão vão ser filtradas novamente. Hoje o vídeo é esse, bem curtinho. Se você gostou do que eu posto aqui, considere se inscrever no canal, ativar as notificações para receber as informações, dar o seu joinha, comentar, dar sugestões de vídeos, de melhorias, onde a gente pode melhorar, o que que eu posso falar. E conheça aí o meu curso, marcelofenol.quebook.com.br. Eu faço cerveja para você fazer cerveja junto comigo e assim temos um hobby aqui bem bacana para a gente crescer junto, tá bom? Precisando de mim, estou à disposição. Um forte abraço e até a próxima. Fique com Deus!